Olá pessoal, tudo bem? Estava meditando aqui no livro de Jonas e o marinheiro, dono do barco onde Jonas pagou a passagem para fugir da presença do Senhor, ele quase perdeu o barco, ele quase perdeu a vida dele, ele quase perdeu o barco. Tudo porque ele permitiu que Jonas entrasse. Quantas pessoas que estão com a vida quase naufragando porque permitiram a entrada de alguém? Permitiram a entrada de um amigo, permitiram a entrada de um namorado, de uma namorada, contrataram para trabalhar na empresa um Jonas e a vida delas está quase naufragando. O segredo é o seguinte: é não permitir a entrada de Jonas no barco. Deus abençoe a todos.